indo para Corpus Christi, aqui. É sítio isso aqui, né, amor? Não, cidadezinha. É uma cidadezinha, mas é assim, parece sítio, né? Mas é cidade, né? É. Tá passando pelo checkpoint lá atrás, por um presídio. Mas como eu sempre dormindo, não deu para filmar. Mas tá bom. Estamos indo. A prisão da imigração. Não, é prisão da imigração, é. Passar por outro, eu vou acordar e vou filmar. E no checkpoint? Tudo tranquilo. É, tranquilérrimo, né, meu bem? Zoe falou, tá comigo, eu sou uma cidadã americana. É, a Zoe falou, olha o que ela tá comendo. Comendo o negócio. Não, minha filha, não pode. Isso me irrita! No bolso da minha irmã. Ela gosta de andar ali no colo do pai dela. Quente, tá 89, mas não tem sol não, graças a Deus, porque se tivesse sol, né, amor? Tava só ali, jipinho, parece jipinho de... Oh, yeah, é antigo, né? Safari. Uh-huh. Tem dois bancos altos atrás. Bonitinho. Leva um pouco pra bebida. Oh, yeah. Então tá, vamos que vamos. Quando tiver coisas melhores aqui de curiosidades... Vai tentar ir lá, né, amor, no hotel. É um motelzinho, na verdade, que é onde mataram aquela Selena Gomez em Corpus Christi. É. Ela, nos anos 90 mataram ela. Foi a empresária dela, o assessor, uma coisa assim, que matou ela. Ela foi pega roubando. Aí é, verdade. Ali é uma lake. Lake Finley. É o nome da cidade aqui, é Alice, Texas. Uh-huh. Olha lá o tamanho daquela ponte. Eu também. Muito bonito. Cheio de coqueiro. Aham, um marzão. Neve não existe. Nossa, gostei. Gostei mesmo. Sim, molecada. Eu sei. A Zoe tá dormindo, não viu a ponte, né, Zoe? Ponte ali, né? Olha o farol lá, Lighthouse. Cheio de coqueirinho.
que é do Golfo do México ainda? A água do Golfo do México é quentinha. Porque pega só sol, não tem frio, né? Naples, lá na Flórida também é Golfo do México já também, né? Los Angeles, Estados Unidos. Califórnia. Difícil de atravessar. Agora não dá porque vem do outro lado, né? Tem uns apartamentos bem lindinhos lá. Aqui tá limpo depois desse jipe. Agora bonita.
I think American banking. Olha, bem top. Um iate. Nós estamos indo aqui, é um memorial para Selena Gomez. Pessoal, tá aqui em Corpus Christi. Tem uma marina. Vendo aqui. Tem uma marina. Na praia. Hotéis, van, ali tá a van, então, esse local aqui que a gente está chegando aqui, pessoal, é um memorial para Selena, eu acho que é Selena Gomez, não, Selena, aquela cantora que foi assassinada em 95, então a estátua dela. Selena Quintanilla. Ela nasceu em 72, morreu em 95. Toma flor. Quiser saber um pouquinho mais sobre ela, tem aquele filme Selena. É muito bom o filme. Ela foi assassinada pela assistente dela, que era presidente de um fã clube, depois virou assistente dela, ganhou confiança. E aí depois passou a cuidar de umas lojas dela, umas coisas que ela tinha. E começou a roubar a Selena. E o pai dela descobriu e avisou a Selena. O pai da Selena descobriu, avisou ela. Frigido os ovos lá, eu tinha que entregar uns documentos para Selena. A Selena pegou alguns documentos, mas faltavam outros. Aí essa assistente dela marcou dela ir pegar num hotel que era um Days Inn. Hoje a gente passou lá. Vou colocar aí para vocês um pedaço do vídeo, sim, que eu só circulei dentro. Tá todo modificado. Hoje é um Red Roof. Selena foi lá nesse hotel onde a assistente estava para pegar os documentos e aí discutiram e essa assistente foi, sacou da arma e matou ela. Então, se vocês quiserem saber um pouco mais, o filme chama Selena. Selena Burns. Na verdade é a Selena Quintanilla. O Pérez, eu acho que ela pegou do marido dela. Você se lembra no filme que o marido dela era guitarrista na banda? Eita! Na banda. E só que o pai dela não queria, aí brigaram, esse cara foi e saiu. Mas eles continuaram se encontrando. E aí se casaram, ela foi e casou com ele. Eu tava conversando com a menina ali na Lauda, ela falou que aqui ela era muito conhecida por Selena Burns. Mas aqui, tá? Bem legal aqui, ó. Vamos descer aqui. Tem um esqueleto ali.
É Halloween já. Esse local aqui chama Passeio de la Flor. Esses azulejos de flores foram pintados à mão pelas crianças do Texas que amam Selena. Legal, bonita homenagem. Vendo aqui, ó. Isso aqui foi pelas crianças de Noises County, Condado. Frost Bank, do Big Sur County, que é condado, né? Uhum. Essa aqui foi pelo Columbia Hospitals, de Rio Grande Valley. Dairy Queen Boeing Enterprise, aqui são companhia, de São Patrício, condado. Esse aqui pelo mesmo. Só que Dairy Queen Boeing Enterprise, Jim Wells County. Contato diferente. Aqui, ó. Pessoal, vem, senta, curte aí. Não pode nadar. Tá ali o aviso. Esse filme eu assisti ele já umas duas vezes. Ele é bem legal, né? Eu adoro filme baseado em fatos reais, né? E esse é um filme triste, né? Era uma pessoa muito boa. Tava feliz, tava num puta momento da carreira. Ela era americana, mas descendente, né, de mexicanos. Ela confiou na pessoa, deu a chance pra pessoa. Aí aconteceu. Estamos aqui. A gente veio lá. Lá tá o memorial, a van. Ali tá parada a caminhoneta do xerife. Nem eu, tá paisana. Chegamos num Norma Urban Park, Corpus Christi Marina. Bonito, hein? Aquele montinho de patinete que eu já mostrei pra vocês que tem em todo lugar. Ali. Estão vendo? Aquilo ali você escaneia a app. Aqueles patinetes ali, como eu já falei, vocês escaneiam a app. E aí você aluga naquilo lá e você pode deixar em qualquer lugar. Olha lá a caminhonetona lá, ó. Stay. Legal. Ah, bicho, aqui, ó. A altura na dela. Pra sair da parte. Só passar num barro. Dá pra ficar uma temporada aqui. Então,
temporadinha aqui. Um ano, dois anos, pra, aliás, seis meses, faz um. Faz um teste. Ver como é que é a cidade. Mas eu gostei daqui, Corpus Christi, no Texas. Fica 2 horas de Laredo. O mar é o Golfo do México, né? Bem, bem gostoso. Bem lindo mesmo. Gostei muito. Muito mesmo. Os iates ali. Esse é o hotel que a Selena Gomez foi assassinada, né, amor? É, era um dayzinho aqui. Hoje é um Red Roof. É, agora é um Red Roof. Eu acho que justamente pra mudar o nome e tal, é. Pra, né? Por causa disso, foi aqui. Mas na época falaram por quê? O que ela tava fazendo? Mexendo com droga aí, alguma coisa assim? Não, né? Era a assessora dela que tava hospedada aqui e ela já tinha despedido essa assessora. E ela veio aqui para pegar um resto de uns documentos. Ah, tá. Não dá hoje para saber qual é o quarto. Tem um quarto que foi um número diferente, pode ser esse. Ah, 145, né? Pera aí. Não dá para saber se é. Ah, passou 145 ali. Então, eu acho que ela é ele veio mesmo. Aqui pegar e aí tiveram uma discussão. E a mulher foi e sacou da arma e tirou nela, ela saiu andando aqui pra rua. Aham. Uhum. Ela foi socorrida ainda, chamaram a polícia. A mulher ficou por horas dentro do carro chorando, gritando. Eu acho que foi mais ou menos por esse lado aqui, eu acho. E aí ficaram, tiveram que negociar com ela para ela poder se entregar. Então, pessoal, nós carregamos. Estamos carregadinho. Estamos indo para onde, amor? Agora, nesse exato momento? Não, a nossa carga a gente vai entregar aonde? Nosso destino final. North Kingston, Rhode Island. Do ladinho de Massachusetts. Eita, nós! Carne, ó. Filé, né, ó? Toda. São 2.007 milhas até chegar em Rhode Island. E a gente tá carregando duas pellets. É. De quanto? 600 libras. 500 libras cada, mas diz ali que é. Que é mil. As caixas de peixe, mas eu não sei o que é aquilo. Então tá bom, gente. Tá aqui a Zoe dormindo já no meu colo. Acabamos de papar e estamos indo. Deus nos acompanhe.